como Neymar Júnior conquistou Bruna Biancardi. A verdade é que Neymar é liso demais, isso é fato. Nosso maior craque brazuca nos últimos tempos joga demais. E pra ele nunca existiu grandes barreiras que não possam ser passadas. Mas fora de campo, o menino Ney também sempre foi liso. O tanto de mulher que esse cara já ficou é simplesmente inacreditável. E claro que algumas já lhe renderam uma dor de cabeça ou outra. A lista de verificadas que o Neymar ficou é simplesmente gigantesca. Só que agora, em pleno 2023, ano da picanha, ele foi laçado por Bruna Biancardi. E agora acabou engravidando ela. É por isso que hoje vamos ver como o Ney conquistou Bruna Biancardi. Ou será que foi o contrário? Eu sou o JR, se você gostar de verdade do vídeo, lá no final você deixa um like. Desde que Neymar surgiu para o mundo do futebol, todo mundo já esperava que ele fosse um craque. E mesmo com tão pouca idade e sendo meio que desprovido de beleza, o menino Ney já era simplesmente um símbolo sexual. E atraía mulheres de todas as idades e de todos os gostos. Isso tudo enquanto ainda estava sendo lapidado na base do Santos, que era incontestavelmente a melhor do Brasil. E como jogador profissional pelo Santos, Neymar simplesmente não tomou conhecimento do Campeonato Paulista e nem do Campeonato Brasileiro. Toda a partida era um baile de Neymar. E para muitos, o melhor jogador que atuou pelo Campeonato Brasileiro na era dos pontos corridos. E realmente, não dá para negar que o Neymar passou direto do nível de profissional e atingiu contudo o patamar de estrela em pouquíssimo tempo. E em meados de 2012, mesmo que você não fosse santista, você adoraria ligar a TV para ver o Peixão dando show. E nessa mesma época, já começava a fazer muito barulho também fora dos gramados. Joias caríssimas, carros de luxo, iates, festas e, claro, muitas verificadas. E a primeira de todas foi a modelo Carolina Dantas, que iniciou seu relacionamento em 2010. Só que esse durou apenas um ano. Dessa relação, nasceu o lindo fruto Davi Luca, que até agora era o único filho do nosso camisa 10. Logo depois vem uma que o Brasil conhece bem, o relacionamento mais icônico da década. Brumar. Pois é, esse era o pai que Neymar fazia com Bruna Marquezine. E eles acabaram se conhecendo em um carnaval. Mas de início foram separados. E o relacionamento durou pouco. Neymar estava sendo vendido ao Barcelona e eles decidiram não continuar um relacionamento à distância. Mas voltaram em 2014. Separaram e voltaram em 2017. E se separaram em 2018. Só que dessa vez foi definitivamente. Talvez a Bruna Marquezine não tenha aguentado de ciúmes. O garoto Ney era tratado como a maior joia do futebol brasileiro. Chegou em Barcelona por um valor exorbitante com um salário já absurdo. Formou um dos trios mais icônicos da história. E só ele era o cara solteiro? Você imagina o tanto de mulher que devia estar na cola do cara. Mas lá o Ney estava realmente focado no futebol, em fazer história. Se no Brasil, jogando pelo Santos, ele entrou no top 10 da Bola de Ouro, você imagina o que ele faria em Barcelona. Depois que Pep Guardiola o levou para a Catalunha, alguns até duvidaram do potencial do Ney e pensaram que ele não faria o que fazia no Brasil, lá na Europa. E eles estavam certos. Neymar fez até pior e mostrou que o seu auge no futebol brasileiro não estava nem perto do seu auge pessoal. E se o seu nível subiu dentro de campo, virando o terceiro melhor jogador do mundo, atrás apenas de Messi, Cristiano Ronaldo, seu nível fora de campo também chegou a um novo patamar. De moleque atrevido das praias de Santos a um deus grego de Barcelona. Realmente era e talvez seja assim que Neymar é tratado pelas mulheres. E agora um segredo que Neymar nunca revelou, mas nós selecionamos, é um resumo da lista das verificadas que fazem parte do repertório de Ney. Anitta, Tayla Ayala, Elizabeth Martinez, Bárbara Evans, Chloe Grace Moretz, Daniela Carvalho, Larissa Oliveira, Mayra Cardi, Sara Vucelic, Carol Belli, MC Mirella, Tati Zaki, Jade Picon, Patrícia Jordani, Aline Rosa e Gabriela Lenzi. Essas são só realmente as mais famosas. Mas esse número estoura e muito, já que em 2019, junto com Gabriel Medina e Arthur Melo, eles passaram um ano com 26 mulheres. Em 2020, deu uma festa para 500 no fim de ano. E sempre com festinhas secretas. Em quase todas, proibido a entrada de celulares. Mas no meio de toda essa bagunça, algo tinha que dar errado. E Neymar encontrou um vilão em seu caminho, chamado Nájila Trindade, a fim de destruir a carreira do craque. Neymar foi a julgamento por ser acusado de abuso, após uma noite qual os dois passaram juntos. Neymar tinha pagado tudo, passagem, estadia,
alimentação e até umas comprinhas no shopping. Mas depois do caso ter se tornado uma bola de neve, 4 dias depois Neymar conseguiu refutar a acusação. E surgiu um vídeo de Najla agredindo nosso menino sem motivo nenhum. Em poucas horas o vídeo já tinha tomado a internet. E felizmente o nosso menino se livrou. E se agora, depois dos 30, as coisas parecem não se encaminhar nos gramados e a bola de ouro parece estar cada vez mais longe, o prêmio de Neymar é outro. Neymar conquistou Bruna Biancardi. E em menos de 1 ano de relacionamento, assim como foi da primeira vez, a namorada de Neymar está grávida e espera o segundo filho do menino Ney. Bruna é modelo e atualmente trabalha como influenciadora digital, tendo mais de 3 milhões de seguidores. Mas ela não usa só sua imagem. É formada em negócios de moda na Universidade Anhembi Morumbi de São Paulo, estado onde nasceu, e é uma grande especialista em gerência de marketing e e-commerce. Já teve também um canal no YouTube há um tempo atrás, onde postava mais sobre sua vida pessoal, mas preferiu ficar apenas com o Instagram e TikTok atualmente. Mas o Neymar não é o primeiro famoso da lista dela. A garota já teve um relacionamento com o cantor Kaique Gama, da banda Fly. Só que a dúvida que não quer calar é se foi Neymar quem conquistou Bruna Biancardi ou se foi Bruna Biancardi quem conquistou Neymar. O jeito que os dois se conheceram, na verdade, não foi tão especial assim. Foi pelo direct do Instagram. E com alguns amigos em comum, foram se aproximando. E se você acha que foi por interesse, sinceramente, não temos como saber. A influenciadora já levava uma vida com liberdade, viagens caríssimas, antes mesmo do início do relacionamento deles. E com o seu jeito doce e carinhoso, Bruna foi conquistando Neymar aos poucos. E o principal de tudo isso é que ela se deu muito bem com os parceiros e com a família do Ney. Já é amiga íntima da mãe de Davi Luca, alguém com quem o Neymar tem muito carinho. Também se deu muito bem com o pai e com a namorada do Neymar pai, com a irmã e com a galera toda. Aparentemente, ela só não se bica muito com a Nadine, mãe do jogador, o que é compreensível, geralmente as mães demoram para se dar bem com as noras. Na verdade, Neymar já teve um pé de relacionamento com Bruna antes, mas eles terminaram no meio de 2022, após uma suposta traição de Neymar, numa festa no Arraiá depois da Bruna ir dormir. Não temos certeza se realmente foi isso que aconteceu, ao que tudo indica não foi, já que os dois reataram. E tomara que esse relacionamento traga bons frutos, já que os últimos melhores do mundo foram os jogadores casados. E quem sabe, com alguém puxando a orelha, o Neymar não volta ao seu melhor futebol. E de quebra, um prêmio de melhor do mundo? Talvez um hexa pro Brasil? Sinceramente, eu acredito. E você, o que achou desse casal? Apoia? E será que com a mulher grávida, um relacionamento estável, o Neymar em casa, pode mudar alguma coisa e melhorar o desempenho dele? Quero saber a sua opinião aí nos comentários. E se você quiser ver como Gavi conquistou a princesa Leonor da Espanha, eu vou deixar no card. Te espero lá, aquele abraço e tchau!